Olha, o presidente do PSB em João Pessoa, Tibério Limeira, minimizou as divergências com o presidente estadual da sigla, Gervásio Filho. Tibério reafirmou que quem vai ter a palavra final sobre as estratégias eleitorais este ano é o governador João Azevedo. O PSB é um partido formado por pessoas que têm convergência e têm divergência, isso é natural. O que acontece? O governador, como nosso grande líder e pacificador, chegou de viagem agora para serenar os ânimos e a gente achar um denominador comum para todo esse processo. E não estou falando só de Santa Rita, estou falando para a dinâmica que vai permear a condução do PSB durante todo o ano de 2024. Mas você, como presidente da legenda aqui no município, faria o que o presidente do estado faz? Aqui no município nós já estamos muito bem resolvidos, né? Depois de muitos debates ano passado, internos e externos também, já declaramos apoio à reeleição do prefeito Cícero Lucena, à indicação do vice-prefeito Léo Bezerra na chapa. Então, sobre João Pessoa, nós não temos muito o que falar. Sobre as demais cidades, acredito que cabe ao governador, como grande líder, serenar esse processo. Nós vamos, com certeza, achar um denominador comum e o PSB sairá maior ainda desse processo. Mudar a direção estadual do partido? Acho que isso tudo vai passar por análise das lideranças da direção estadual, da direção nacional também, para que a gente possa, como eu disse, achar o melhor caminho para o PSB nesse momento.